pra vocês. Minha irmã comendo rápido. Vai, Marcelo, come rápido. E arroz com carne. Tô desafiando, viu? Engole, engole. Não pode fazer nada de errado, não. E ela, minha irmã, ela já terminou de comer tudinho. Vai, manda um like aí, se inscreva-se no canal do YouTube. E aí, galerinha, rapaziada, eu já vou. Valeu, tchau.